Fala galera, beleza? Meu nome é André Bauer e seja muito bem-vindo ao canal. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês uma maneira econômica de fazer o tubeless. É isso mesmo, pessoal. A maioria das pessoas não querem fazer o tubeless porque gasta muito e realmente gasta. Mas no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês uma maneira onde você vai gastar a metade do valor ou até um terço do valor. Isso mesmo, pessoal. Fiquem comigo que eu vou mostrar tudo para vocês passo a passo, bem certinho como faz. E antes do vídeo começar, pessoal, deixa seu like e se inscreve no canal, porque eu estou começando meu canal há pouco, estou com poucos inscritos, e você se inscrevendo, deixando like, deixando comentários, vão estar me incentivando a trazer cada vez mais conteúdo para vocês. Então, pessoal, vocês querem aprender a fazer o tubeless de uma maneira econômica? Arrasta para cima, não que eu passo brincando. Eu vou mostrar para vocês bem certinho como fazer. Pessoal, falando um pouco sobre o pneu tubeless, assim, ó, a maioria das pessoas faz achando que o principal ganho é a diminuição de peso, que não é verdade, pessoal. O principal ganho que vocês vão ter é que vocês vão poder andar com o pneu com menos libras, menos ar no pneu. Isso faz com que o pneu ele copie melhor as imperfeições do terreno, fazendo com que a pedalada você tenha mais rendimento na pedalada, a bicicleta não vai picar tanto no, nos terrenos irregulares. Então, esse é o principal ganho que vocês vão ter e não a diminuição de peso. Vou mostrar para vocês. E pode ter certeza, pessoal, dá bastante diferença. Você sente que a bicicleta rende muito mais com o pneu tubeless. Então, pessoal, eu vou mostrar aqui para vocês, ó, esse aqui é uma câmera, tá? Uma câmera normal, ela não é aquelas ultralight, nada. É uma câmera normal. Peso dela, 213 gramas. Agora eu vou mostrar para vocês, usando o tubeless, qual vai ser o ganho de peso também na roda. Você vai tirar a câmera, mas você vai acrescentar outros itens. Então não dá para pensar, ah, vai perder 213 gramas em cada roda. Não, não é isso. Então olha só. Pessoal, agora tem que acrescentar. Vamos acrescentar então o líquido, tá? De começo eles dizem que tem que colocar 100 ml. Vamos lá então, vamos ver aqui quanto que vai dar de acréscimo de peso. Vamos colocar aqui. Aqui já tem. Só tem 100 gramas aqui, 100 ml. Minha cadela aqui tá aparecendo também no vídeo. Cacauzinho. Dá oi aí pra câmera, Cacau. Dá oi pra galera. Não quer? Não dá. Aqui já tem 100 ml. Então, acrescenta 90 gramas mais a válvula, mais o que prende a válvula e mais a tampinha. Então, pessoal, deu 95 gramas, praticamente 100 gramas. Só que o seguinte, de começo tem que colocar 100 ml. Só que depois de um tempo tem que acrescentar mais 100 ml, ou seja, vai dar também as 200 gramas, tá? Porque quando tem que acrescentar mais, não quer dizer que o líquido ele evaporou. O líquido ele ficou aderido, no caso, à banda do pneu, ao pneu. Então vai pesar mais ainda mais 100 gramas. Então por isso que eu digo, pessoal, o principal ganho não é a diminuição de peso, e sim a andar com ele mais murcho para ele copiar melhor as imperfeições do terreno. Tá bom, pessoal? Então vamos fazer agora passo a passo, mostrar para vocês como fazer o. Então, pessoal, eu gosto de usar esse selante aqui, tá? É o Joyce No Flats. Eu gosto de usar esse. Ele não é muito caro, tá? Ele é intermediário. Então, assim, pessoal, eu vou colocar os valores em dólar, tá? Porque eu não sei quando é que vocês vão estar assistindo esse vídeo. Então, eu prefiro colocar em dólar. Daí fica um valor mais, que pode durar mais tempo. Vocês vão entender. Então, esse selante aqui,
Ele custa mais ou menos uns 30 dólares, tá? É um litro, mais ou menos 30 dólares. A válvula e a fita que eu uso é aquela fita gorila, eu vou mostrar depois pra vocês, tá? Depois eu vejo o valor certinho pra dizer pra vocês. Mas a principal sacada, pessoal, o que vai fazer vocês economizarem bastante é no pneu, tá? Esse pneu aqui, ó, ele não é próprio para tubeless, tá? Ele é um pneu normal, é esse pneu aqui, ó, o Scorpion Pro da Pirelli. Só que assim, pessoal, o meu aro é próprio para tubeless, tá? Mas o pneu não é. E esse pneu, ele custa um terço do pneu mais barato que é próprio para tubeless. Só que o vendedor me garantiu que eu vou conseguir fazer com esse pneu. Então eu comprei ele. Essa é a grande sacada. Os outros pneus custam mais ou menos uns 50 dólares, o mais barato. E esse aqui eu paguei, não deu 20 dólares, deu mais ou menos uns 18 dólares. Tá, pessoal? Lembrando, eu tô falando em dólar para o vídeo poder durar mais tempo e vocês continuarem com o valor atualizado, né? Porque hoje em dia a situação do Brasil tá uma inflação horrível. Então eu vou colocar em dólar que fica mais fácil. Tá? Depois eu vou ver o preço da fita, que eu uso a fita Gorilla. E depois eu vejo também o valor da válvula. Daí eu vou dizer para vocês. Tá, pessoal? Então vamos lá. Eu vou fazer agora, eu coloquei aqui um lado do pneu. Vou colocar o líquido nele. Vamos lá, então. Eu gosto de fechar, pessoal, sempre primeiro na válvula, que é o lugar mais delicado. Então eu gosto de fechar aqui e ir para as laterais. Tem gente que gosta de colocar o líquido pela válvula com uma seringa. Eu não gosto, eu prefiro colocar aqui. Eu deixo aqui uma barriga, ó. Tá tipo uma barriga aqui no pneu. E eu acrescento o líquido. Os 100 ml. Só tinha 100 ml mesmo no litro. Vamos pôr tudo. Isso aí, então. Lembrando que agora não pode apertar, né, a parte de baixo, porque tá com líquido. Consegue colocar com a mão mesmo. Pessoal, agora é o seguinte. O certo é colocar com aquelas bombas que tem um cilindro. E daí você enche o cilindro primeiro e aí libera o cilindro para dar aquela pressão inicial pro pneu estourar ali e ficar preso nas laterais. Eu não tenho essa bomba, tá? Mas você pode ou com essa bomba ou colocar o adaptador na válvula e ir num posto de gasolina. Também tem a mesma... Funciona do mesmo jeito. Tá, pessoal? Então, o pneu aqui tá fechado. Eu vou ir pedir emprestado, então, essa válvula ou vou ver se eu encontro alguém que tenha essa bomba aí que possa me emprestar pra mim terminar o vídeo pra vocês. Tá bom, pessoal? Vamos lá, então. Então, pessoal, cheguei aqui no posto, vou tentar encher com o calibrador do posto. Tem a válvulazinha aqui, que é adapta para encher, então eu vou tentar encher. Essa aqui é a válvulazinha. Vou aumentar aqui.
tentar encher. Posso? Aham, tá enchendo. Pode tirar. Então eu coloquei aqui 38 libras, daí tem que apertar no pneu murcho. Acho que encheu. Ainda não, vamos dar mais uma. De novo. Aí, agora deu estralo, agora engatou. Valeu, brother. Obrigado. Então, pessoal, vedou aqui, só que tem que girar bastante o pneu para o líquido se espalhar por todo o pneu, senão ele não veda direito. Gira bastante ele. Então, pessoal, a princípio deu certo, tá? Como eu falei, o pneu ele não é próprio para fazer o tubeless, mas o aro é, e o vendedor tinha me garantido que daria certo. Então a princípio deu certo, tá? Eu coloquei 100 ml do produto aquele do Joy, tá? E a princípio deu, só que assim, pessoal, logo que você faz o tubeless, você não pode sair para a estrada, tem que esperar no mínimo um dia. Amanhã eu vou testar ele na estrada de chão, ver se ficou bom. Hoje ele vai vedar, vai ficar vedando, ele vai entrar em todos os espaços, né? Que onde vai, era para sair o ar, ele entra, preenche aquele espaço e vira uma cola. Depois eu volto, pessoal, em casa eu vou voltar para falar com vocês. Tá? Vou ir para casa agora de novo, vim aqui no posto. Eu tentei tá, encher com a bomba em casa, não deu. Ele precisa dessa pressão inicial mais forte para ele se colar nas paredes do aro. Tá, pessoal? Tô indo para casa agora, depois eu volto com vocês de novo. Valeu! Então, vocês viram o título do vídeo, né? Que era fazer um tubeless de maneira econômica e clicaram para ver como faz. Pessoal, então, a maneira econômica, pessoal, é no pneu, tá? Onde vocês vão economizar bastante é no pneu. Como eu falei, esse pneu aqui, ele não é próprio, tá? Se você colocar, você vai ver que ele não é próprio para tubeless. Aqui tá a caixinha dele, ó. Ele não é, tá? Próprio para tubeless. Ele é de Kevlar, tudo, mas não é próprio. E ele custa um terço, pessoal. Um terço do pneu mais barato próprio para tubeless. Então a maneira econômica é essa, você vai economizar no pneu. Eu tinha ficado de falar para vocês o valor então da fita. A fita que eu uso é essa aqui, ó, a Gorilla Tape. É a melhor fita que tem para isso, tá? É a melhor fita. E o líquido é aquele Joy, também é o melhor. Pessoal, a fita com a válvula, você vai gastar mais ou menos uns 18 dólares, tá? Uns 18 dólares. E assim, pessoal, eu uso essa fita, as válvulas e esse líquido, olha, durou mais de um ano, tá? Como eu falei, eu tenho a mountain bike, mas eu não ando muito de mountain bike, tá? E durou mais de um ano, durou até gastar todo o pneu traseiro e nunca, pessoal, tive um furo de pneu. Tá? Mas só que assim, pessoal, também no meu treino passado, eu vou deixar o vídeo no final desse vídeo, eu vou deixar o vídeo como sugestão para vocês assistirem. Um amigo meu, o Rafael, ele passou um maior perrengue com o pneu dele, que também é tubeless. Então, pessoal, eu vou mostrar para vocês o que levar mesmo tendo esse tipo de pneu, que é muito, muito difícil dar problema. Tá, mas é bom ter sempre um kitzinho para te levar junto nos treinos, para evitar de passar o que esse meu amigo passou. Eu vou pegar ali e vou mostrar para vocês o que levar, então,
para quando for treinar com esse tipo de pneu. Então, o que eu costumo levar, pessoal, para os pedais quando eu faço de mountain bike é duas espátulas, tá? Para caso tiver que tirar o pneu. Uma chave canivete aqui com várias chavezinhas junto. Eu gosto de levar também para regular alguma coisa na bicicleta ou se precisar de alguma coisa. Eu gosto de levar esse pedaço aqui, ela é uma aquelas fitas antifuro que usam nas bicicletas. Eu gosto de levar um pedaço assim, porque assim, pessoal, a minha cadela aqui tudo bem louca. Ela tem que vir aqui atrás de mim brincar. Assim, pessoal, eu gosto de levar aquele pedaço de fita antifuro, porque ó, o pneu, o líquido, ele veda pequenos furos, tá? Mas se rasgar o pneu, aí não tem jeito. Aí o líquido não vai vedar. Então eu sempre... Uma câmera. Tão brincando. Eu levo uma câmera, levo então esse remendo, as espátulas, a chave canivete e isso aqui, pessoal. Isso aqui, ó, é a mesma coisa que usam para remendar pneu de carro. Quando o furo no pneu for muito grande, onde o líquido, só o líquido, não veda, é bom usar. Vem os macarrõezinhos. Aqui, ó, vem junto os macarrõezinhos. Essa chavezinha aqui, essa ferramenta aqui, custa mais ou menos uns 8 dólares, tá? Comprei no Ali. Vem os macarrõezinhos ali. Se o furo for muito grande, é só usar ela. Então, esse é meu kit de sobrevivência. Então, lembrando, quando o furo é bem pequenininho, é quase certo que o líquido veda. Se o furo for um pouco maior, tipo, ah, for tamanho de um prego ou uma coisa maior, aí você vai precisar daquela ferramenta dos macarrõezinhos. E se rasgar o pneu, não adianta, você vai ter que tapar ali com aquela parte de remendo que eu mostrei pra vocês e botar uma câmera. Então sempre, pessoal, independente do tipo de pneu que você estiver usando um pneu mais top que tem para tubeless, independente disso, sempre leve esse kitzinho para você não ficar empenhado. Outra coisa, pessoal, o pneu, se você realmente anda com a mountain bike em estrada de chão, tem que ser sempre o 2, no mínimo um 2.2. Tá? Tem que ser no mínimo 2.2. Porque o 2.0 ele é muito fino e acaba perdendo o rendimento. Por ele ser muito fino, ele acaba não absorvendo tanto as imperfeições do terreno. Então, pessoal, o vídeo de hoje foi esse, tá? Se você gostou do vídeo, deixe seu like, por favor. E muito obrigado, pessoal, por ter assistido o vídeo até aqui. E até a próxima. Valeu! E não se esquece de se inscrever no canal, hein? Valeu! Fui!